Olá pessoal, vamos aqui agora para a segunda parte do livro Dose do Dia, o segundo grupo desse livro de técnica, certo? Vamos fazer aqui o primeiro exercício do livro. Se você não fez o grupo 1, eu aconselho você a voltar e fazer o grupo 1, que é bem básico e bem bacana, certo? Nesse grupo 2, a gente tem aqui, ó, o primeiro exercício. Eu vou tocar para vocês a variação da mão direita com a mão esquerda. E agora a gente vai tocar a partir do Dó aqui até o Fá, certo? Então a gente vai ter Dó, Ré, Mi, Fá com os quatro dedos da mão direita e Dó, Si, Lá, Sol com os quatro dedos da mão esquerda. Vamos lá para o exercício? Lembrando que é sempre legal fazer esses exercícios com o metrônomo ajustado em 60, para poder ficar bem bem fácil, tá bom? À medida que você for se familiarizando com o exercício, você aumenta o BPM, as batidas por minuto, para 65, 70 e vai aumentando para poder ganhar velocidade também. Vamos lá? Ajustar para 60 aqui, ó. Três, quatro. Repetindo. Então, seguindo a mesma lógica dos exercícios do grupo 1, a gente tem aqui quatro notas, certo? Então, os quatro dedos da mão direita e os quatro dedos da mão esquerda. Lembrando que dedo 1, 2, 3, 4 e 5, certo? Então, pratique esse exercício sempre duas vezes. Certo? E aí a gente vai agora avançar para o exercício número 2 do grupo 2.